Sevilha é uma cidade maravilhosa. A região ali da Andaluzia, Granada, é muito Córdoba, é muito rica na questão da cultura. Foi uma experiência inesquecível. Morar em Sevilha foi uma experiência maravilhosa. Me fez aprender uma cultura nova, né? Um jeito de vida novo. E Málaga é gostoso porque está perto de Marbella, que é uma das cidades mais cobiçadas pelo mundo, né? Pega o carro, você chega em Marbella em 20 minutos, só praia. Os andaluzes, eles são muito alegres. É um povo muito feliz, né? Muito parecido com o brasileiro. Povo que abre a porta da sua casa para um estranho. Me acolheu assim de uma maneira maravilhosa. Coisa de sevilhano, é uma gíria que eles falam. Tudo eles falavam, mi arma. É mi arma, é um jeito carinhoso que eles falavam. No sul da Espanha, Sevilha, Málaga, fala picha, ei picha, buenos dias. Picha é como se fosse garoto, menino. E a cidade tem vários pontos turísticos, enfim, tem um rio, né, que cruza a cidade inteira. O que eu gostava muito era do Parque Maria Luísa, da Torre de Louro. Ai, acabava treino de manhã, ia pra praia, passeava pela cidade, pelo centro, né. O centro da cidade também é muito bacana, um lado muito histórico, né, de Sevilha, as igrejas que tem lá, que as pessoas adoram. Porto Marina, perto de onde eu morava, é onde o Antônio Bandeiras tem um bar, então tem os barcos. O passeio a cavalo, que começa na Praça da Espanha, passa pelo Parque Maria Luísa, entra no Centro Histórico, passa pela Catedral, passa pelo Nervion, aí entra e volta no Parque Maria Luísa. Esse passeio é imperdível. Eu queria falar que a paella, que é o típico prato espanhol. Principalmente Sevilha, que é Andaluzia e tem o costume de fazer uma paella muito boa. Pescadito frito, né? Que é um peixe frito na brasa e... No meu café da manhã, por exemplo, tinha um lanche com azeite, com ramon. Ramon é aquela... A pata do porco, né? Tipo um presunto. Isso é maravilhoso, num pão de manhãzinho quentinho, com azeite. Vinho e café, eu aprendi a tomar na Espanha. Não tem outro lugar para você se adaptar, para um brasileiro se adaptar melhor do que Sevilha. Sem dúvida, pela língua, os lugares, clima. Foi um período maravilhoso da minha vida. Cresci muito como ser humano, assim, como homem responsável. Eu saí um menino de São Paulo. Me agregou muito em termos de conhecimento também, né? Isso daí é pro resto da vida, né? Você poder guardar. Vira e mexe, passa pela minha cabeça e ir morar lá e levar minha família pra lá, minha filha, estudar lá. Hoje, levo a Espanha no meu coração e depois do Brasil, a Espanha. Visite Málaga, visite a Espanha. Visite Sevilha, visite a Espanha. Bueno, estão invitados a conhecer Sevilha e invitados também a conhecer Espanha. Sejam bem-vindos.